Gente, vocês estão vendo os mosquitos pernilongos? Tem tanto pernilongo, eu tô dentro da minha barraquinha. Tem tanto pernilongo. Eu saio lá pra fora, ele só falta me carregar no ar. E eu tô dentro da minha barraquinha, eles entram. Tem hora, gente. O que vocês comem, hein, pernilongo, quando eu não tô aqui? Porque quando eu tô aqui, vocês fazem a festa, né? Chupa meu sangue todinho. Agora, quando eu não tô, o que esses bichos comem, hein? Então, gente, aí eu tenho que fechar a minha barraca quando, pra me proteger.